gonna say, this, it was my last fight. And no way I'm gonna come here without my father. It was my last fight here. Today is my last fight here in the UFC. Я вот вижу и считаю, что Хабиба должен заменить Ислам Махачу на чемпионском троне. Я жду этого, я буду счастлив, если Хабиб уйдет непобежденным и на его место придет Ислам Махачу. Depois da aposentadoria de Khabib Nurmagomedov, o maior campeão peso leve do UFC, a coroa e o trono ficaram vazios, à espera de quem seria o próximo rei. Para disputar o novo título, foram chamados Michael Chandler, tricampeão do Bellator, e o brasileiro Charles do Bronx Oliveira, que vinha de 8 vitórias seguidas no UFC e teria a sua primeira disputa de cinturão em 11 anos lutando na organização. Os dois se enfrentaram em maio de 2021. A grande maioria acreditava que Chandler era o franco favorito e que o brasileiro tinha poucas chances de vencer, mas teoria e prática nem sempre estão de acordo, e na prática, após quase ser nocauteado no primeiro round, Charles voltou renascido no segundo e nocauteou Michael Chandler, se tornando o novo campeão peso leve do UFC e o mais novo herói brasileiro no MMA. Quando eu entrei aqui, eu falei que eu ia fazer história. Eu era um menino no meio dos leões, hoje eu sou um leão no meio dos leões, e um leão embaçado. Mas a vida de Charles não seria fácil nessa divisão, que é considerada a mais competitiva do UFC. Logo na primeira defesa de título, ele precisou encarar o ex-campeão interino da divisão, Dustin Poirier, que tinha acabado de nocautear Conor McGregor e até hoje é considerado um dos melhores e mais completos lutadores da divisão e do mundo. Mais uma vez, Charles era considerado o grande azarão, um campeão sem coração e que desistia fácil quando colocado sob pressão, e que estava ali apenas guardando o lugar de Poirier no trono. A luta não foi fácil. Poirier chegou a dar knockdown em Charles, mas o brasileiro contrariou os críticos mais uma vez, aguentou a pressão do americano e conseguiu finalizar o diamante no terceiro round, defendendo seu título contra o maior teste da sua carreira. Além de Charles, o único que havia vencido Poirier no auge nos últimos anos havia sido Khabib, e com o sucesso do brasileiro era inevitável que viriam comparações ao antigo campeão da divisão. Muitos até diziam que Charles ia superar o russo e que Khabib deveria voltar para enfrentar o Charles e defender o seu legado. A vida falou pra mim, você não vai jogar nenhuma bola! E olha no que eu tô! Eu sou campeão mundial, irmão! Mas Khabib tinha seus planos. Ele se aposentou em outubro de 2020 após a morte do seu pai, que foi contaminado pela Covid-19. Só que ao mesmo tempo, ele também estava cumprindo o desejo dele. O plano de Abdumanap era que Khabib se aposentasse em breve de qualquer jeito, para abrir o caminho para o número 2 do clã se tornar campeão no futuro. E esse número 2 era Islam Makhachev. Apesar de não ser parente de sangue de Khabib, Islam é praticamente um irmão para o ex-campeão do UFC. Depois que se mudou para Mahachkala, a capital do Daguestão, Islam ingressou na academia de Abdumanap aos 8 anos de idade, quando Khabib tinha cerca de 11 anos. Desde então, desde criança, os dois treinaram juntos sob o mesmo teto e também a mesma tutela, e seguiram treinando juntos durante toda a trajetória de ambos nas artes marciais. E por causa disso, o estilo de luta dos dois era praticamente idêntico. A semelhança é gritante até hoje, com algumas diferenças aqui e ali. Quando Khabib ingressou na AKA nos Estados Unidos para treinar com o coach Javier Mendes e alguns campeões do UFC, como Daniel Cormier e Cain Velasquez, Islam veio logo depois. Khabib, por ser mais velho, mais experiente e por ter chegado mais cedo no UFC, logicamente chegou primeiro ao cinturão, e um dos grandes destaques da carreira do Khabib é a sua invencibilidade, sua aura de imbatível. Khabib nunca sangrou, nunca levou knockdown e mal perdeu um round na sua carreira, e se aposentou invicto com 29 vitórias e nenhuma derrota, 29-0. O coach Javier Mendes dizia que Khabib também nunca perdeu uma sessão de sparring durante os treinamentos. Porém, ele disse que havia um atleta que de vez em quando conseguia vencer um round ou mais contra o ex-campeão dos leves. Em resumo, havia apenas um aluno que conseguia dar trabalho para Khabib nos treinos, e esse aluno era Islam Makhachev. E aí começou esse mito de que Islam era tão bom ou talvez até melhor do que o Khabib, mas nem todos estavam muito confiantes a respeito disso.
Afinal, diferente de Khabib, Islam sofreu uma derrota na carreira. Ele foi nocauteado no primeiro round pelo brasileiro Adriano Martins em 2015. É verdade que essa seria a única derrota dele e que depois ele emplacou uma enorme sequência de vitórias. Vitórias que inclusive foram bem dominantes, bem similares à do Khabib. O problema eram seus adversários. A grande maioria dos lutadores eram fora do ranking. Ou no mesmo caso do Gleison Tibau, que estava no fim da carreira. Seu maior teste até então havia sido o neozelandês Dan Hooker, sexto colocado do ranking, mas que havia aceitado a luta de última hora, substituindo Rafael dos Anjos. Então, apesar da sequência de vitórias, Islam ainda não tinha provado seu valor de fato contra a elite da categoria. Mas com uma vitória atrás da outra, ele escalava cada vez mais o ranking da divisão, chegando bem próximo da elite. E depois de ter se aposentado, Khabib passou a ser o seu principal professor e passou a cuidar da carreira do irmão de consideração. Após a vitória de Charles contra Poirier, foi marcada uma luta entre Islam e um dos principais nomes da categoria, o iraniano Benil Dariush. O vencedor dessa luta muito provavelmente ficaria em um lugar de destaque para disputar o cinturão na sequência. Só que infelizmente Dariush se lesionou na semana do evento e foi substituído pelo desranqueado Bobby Green, que foi facilmente nocauteado por Islam no primeiro round. Com essa luta, em maio de 2022, Islam tinha 10 vitórias seguidas no UFC. Voltando ao brasileiro, sua próxima luta também seria em maio, e seria contra outro grande lutador, o ex-campeão interino Justin Gaethje, considerado o maior nocauteador da divisão, o lutador com as mãos mais pesadas do peso leve. Mais uma vez, subestimaram muito as chances do Charles, embora não tanto quanto foi contra Poirier. Porém, o campeão apareceu mais uma vez como azarão na casa de apostas. Gaethje dizia que Charles não tinha garra, não tinha coração, e que no momento em que ele colocasse pressão no brasileiro, ele ia ceder. Charles não pareceu se abalar muito com as declarações e seguiu confiante com a luta. A grande polêmica, no entanto, veio no dia anterior da luta, na pesagem do UFC 274. Pode ter que ser. One fifty-five and one half pounds. The current weight for the champ, Charles Oliveira. Charles do Bronx não bateu o peso, e assim, pela primeira vez na história do UFC, um campeão perdeu o cinturão na balança. Essa é a regra, se o campeão não bater o peso, ele é destituído do seu cinturão. Houve muita polêmica em relação à pesagem, alegações que a balança estava descalibrada ou com algum problema. Alguns apontaram que alguma coisa aconteceu quando outros lutadores foram se pesar, trocando a medida de libras para quilos. Mas no fim das contas, dos 30 lutadores que lutariam no card, apenas Charles e Norma Dumont não bateram peso. Então não ficou totalmente claro se o problema foi de fato a balança. Gaethje, por exemplo, bateu o peso da divisão e o cinturão valeria apenas para ele, mas o título já não era mais do brasileiro. No dia da luta, mais um susto. Gaethje conseguiu aplicar um knockdown em Charles, mas o brasileiro resistiu e ainda no primeiro round conseguiu aplicar também um knockdown em Gaethje e finalizou a luta com um mata-leão na sequência. Charles do Bronx venceu Justin Gaethje, mas não levou o cinturão para casa. Ainda assim, Dana White prometeu que a próxima luta de Charles seria obrigatoriamente pelo título. A grande questão é quem seria o seu adversário. E já que Charles já havia vencido praticamente todo o top 5, batendo Chandler, Poirier, Tony Ferguson e agora Justin Gaethje, nessa escassez de um novo adversário, Khabib entrou em ação para inserir Islam na jogada. E juntamente com isso, o ex-campeão dirigiu diversas críticas ao brasileiro por não ter sido profissional e ter perdido o cinturão na balança. Em seguida, ele começou a projetar Islam como o próximo desafiante ao cinturão dos leves, já que o UFC tinha um evento marcado para Abu Dhabi e Khabib e sua família possuem muita fama pelo povo islâmico. A ideia então era fazer Charles contra Islam pelo cinturão vago da categoria. Khabib também afirmou que poderiam fazer a luta no Brasil e que Islam voaria até o Brasil, montaria e domaria Charles como se fosse o seu cavalo e encerraria a luta logo em seguida. Mas no fim das contas, a confirmação da luta veio em julho de 2022.
Charles do Bronx enfrentaria Islam Makhachev em outubro de 2022, em Abu Dhabi, UFC 280, válido pelo cinturão peso leve do UFC. O anúncio da luta veio com muitas críticas, pois muitos achavam que Islam não tinha feito o suficiente para merecer a disputa pelo título, já que apesar das 10 vitórias seguidas, a maioria foram contra desranqueados e seu último adversário, Bobby Green, também era um. Islam não havia enfrentado ninguém do top 5, diferente de Charles, que limpou a elite da divisão. Muitos debateram sobre essa gritante diferença de experiência. Charles havia sido testado contra a nata do peso leve, diferente do russo, que chegou ao cinturão evitando essa elite. Por isso, vários questionamentos foram levantados sobre a real qualidade do Islam, e que ele só havia chegado no título por causa da sua relação com o Khabib. Já os filhos do Daguestão estavam bem confiantes com a luta, e diziam em diversas entrevistas que Islam iria fazer parecer fácil, que iria dominar o brasileiro completamente. Charles, no entanto, já estava se acostumando com os adversários o subestimando. Dizia que era melhor e mais experimentado do que o russo em todas as áreas. Devido à semelhança entre Khabib e Islam, muitos acreditavam que essa luta seria uma simulação de como seria uma luta entre Khabib e Charles. E em caso de vitória do brasileiro, ele poderia ser considerado o maior peso leve da história do UFC, superando o russo. Quem também estava interessado na luta era o campeão dos penas Alexander Volkanovski, que queria subir de categoria e tentar um segundo cinturão contra Charles ou Islam. Inclusive, ele apareceu em Abu Dhabi para ser o lutador reserva da luta principal. E falando em pesagem, dessa vez não houve sustos. Charles e Islam bateram o peso da categoria e confirmaram o duelo principal do UFC 280. 11 vitórias seguidas contra 10 vitórias seguidas. O ex-campeão contra a promessa russa. Brasil contra a Rússia em Abu Dhabi. O desafiante entra primeiro, mantendo aquela postura fria, apesar dos aplausos e do grande apoio local. Já o campeão moral, Charles, entra animado, mas calmo ao mesmo tempo. E antes do show, ele faz questão de cumprimentar seu adversário e a sua equipe, incluindo Khabib. Mas assim que o octógono se fechasse, a guerra ia começar. Charles começa agressivo com chutes. Islam contra-ataca com a canhota no rosto. O russo pressiona e os dois trocam golpes em pé, até que Islam consegue derrubar o brasileiro. Um plano que pode parecer maluco, entrar na guarda do maior finalizador da história do UFC e um dos melhores jiu-jiteiros da história, mas Islam tinha confiança nas suas habilidades no chão. O russo segue trabalhando no solo, impedindo Charles de avançar posições. O brasileiro consegue se levantar e os dois trocam golpes no clinch, até que Islam consegue a queda de novo. E ainda consegue levar Charles bem pra frente do seu corner para receber as instruções de Khabib. Islam segue controlando o campeão no solo. Ele aperta o passo atacando no ground and pound. Charles não consegue se desgrudar do chão. Islam levanta a postura e Charles surpreende com uma pedalada no rosto, o seu melhor golpe na luta. Mas o round acaba logo em seguida. Grande início para o desafiante, que vence o primeiro round por 10 a 9. Segundo round, os lutadores trocam golpes em pé. Islam lança um cruzado e os dois trocam na curta distância. Islam agarra Charles no clinch. O brasileiro tenta a queda, mas o russo se defende e coloca o do Bronx na grade. Charles acerta uma joelhada no corpo e Islam larga o clinch. Charles avança e recebe um contra-ataque de esquerda. Os dois grapplers seguem trocando em pé. Islam tenta pressionar Charles na grade e lança um chute alto na guarda. Charles continua tomando iniciativa e Islam assume o papel de contra-golpeador, esperando Charles atacar para poder reagir. E foi assim que ele abriu o caminho para a sua grande vitória. Charles tentou uma joelhada voadora. O russo manteve a calma, deu um passo para trás e mandou um direto de esquerda seguido de um cruzado no rosto. Charles foi ao chão. E nas outras vezes, quando seu adversário conseguia derrubá-lo, Charles entrava em guarda e o seu oponente tinha receio de continuar o ataque porque teria que ir para o chão com o brasileiro. Mas Islam não tinha esse problema. Assim que Charles foi ao chão, Islam avançou imediatamente e encaixou um justo katagatame no campeão. Charles estava preso. Ele não tinha alternativa a não ser apagar ou bater em desistência. E assim, Islam Makhachev venceu Charles do Bronx, finalizando o maior finalizador da história do UFC, e o plano de Abdumanap Nurmagomedov foi finalmente concluído.
Após colocar o cinturão em Islam Makhachev, a missão de Khabib Nurmagomedov estava cumprida. Ele passou o bastão para o seu irmão de consideração. E antes da noite acabar, Khabib ainda emparelhou o novo campeão contra o campeão dos penas Alexander Volkanovski, pela vaga de lutador peso por peso número 1 do mundo. Depois disso, Khabib se afastou do MMA, não só das lutas, mas também do seu papel como treinador, e deixou seu pupilo voar por conta própria. Islam, por sua vez, enfrentou Alexander Volkanovski em fevereiro de 2023. Em um duelo de campeões que certamente será eternizado no UFC, o russo saiu vencedor da luta depois de uma guerra de 5 rounds, que foi o combate mais difícil de toda sua carreira, defendendo seu cinturão pela primeira vez. Porém, a luta foi tão acirrada e o resultado foi tão debatido que Islam não conseguiu assumir o lugar de lutador peso por peso número 1 do mundo. E logo depois, John Jones voltou a competir e os dois caíram de posições, com o retorno do campeão dos pesos pesados, que se tornou o novo número 1. Já Charles afirmou que precisaria de um tempo para descansar após essa derrota, mas sua missão continua sendo recuperar o título dos leves. Sua próxima luta será no dia 10 de junho contra Benil Dariush no UFC 289. E dependendo do que acontecer, saberemos se essa história receberá um segundo capítulo ou se Charles e Islam seguirão rumos diferentes depois desse combate. Olha, você já foi lutador, você sabe como que é. Tem dia que a gente tá aqui e não é o nosso melhor dia. Olha só, eu prometo pra todo mundo, eu vou buscar ele de volta.